Hoje, leveza, transparência, é Glória Coelho Inverno 2012, direto de São Paulo. A lã, rendas aplicadas, o devoré do Jockey Club no Rio de Janeiro é Cavendish. Castelo. Mentira! Quem sou eu? Uau, que maravilha! Glória Coelho! Glória com saia de Glória Coelho. Para desfile, acho que tem tudo a ver, muito bonito, né? Um decor fantástico. Eu estreio na novela, na próxima novela das seis na Globo. Mas eu vi que hoje em dia todo mundo fala assim, quando eu vejo um pôr do sol, eu lembro de você. Inverno 2012, Rio de Janeiro, Jockey Club, palco desta temporada de lançamentos de coleções. Daqui a pouquinho, Carla Cavendish com seu inverno, uma coisa castelos aí, vamos ver o que a Carla pensou, muito metal, muito dourado, estamparias, brocados, bordados. Já já, Carla Cavendish com seu inverno 2012, é o Senac Rio Fashion Business com o inverno de 2012. Glória Coelho fazendo a sessão fotográfica aí, muitas fotos antes do desfile que lança o inverno. Glória Coelho 2012, direto aqui da Bienal. Falando com o pessoal do Rio Grande do Sul, né? Tudo bem? Mas o que aconteceu que emagreceu tanto? É corrida de trabalho? Ou se puxou? Deu tempo mais pra ti? Isso. Fala pra gente dessa coleção, que eu vi aí que você fez um passeio em várias décadas, mas chegou nos dias de hoje também, não é? Sim, na realidade a década é uma... Na realidade, o tema da coleção chama Neutrinos e Vulcões, porque os neutrinos derrubou a lei da velocidade da luz do Einstein. Então, o neutrino é uma partícula subatômica que... Ele está presente em tudo, em ondas, e ele viaja mais rápido que a luz. Então, a gente achou a foto dele na internet, que os cientistas acham que essa foto é a dele, porque ele é micro, ele está aqui, está dentro de você. Então, o que é que ele sugeriu? Ele sugeriu leveza, transparência e velocidade, independência. E... Os vulcões têm a ver com o neutrino, porque os neutrinos, eles estão junto com os fótons, quando saem do Sol, eles são presentes no universo inteiro. E quando o Sol faz um movimento muito violento, os vulcões explodem, porque é muito calor que vem para o planeta. E aí os vulcões, a gente expressou os vulcões com roupas que parecem vulcões e cores de vulcões. Vamos mostrar alguma coisa? Agora aqui tem esse tom mais terroso, isso? Olha, vamos mostrar aqui que é mais forte. Olha, aqui são... Tá vendo? Olha, os vulcões. Então a gente interpretou os vulcões dessa maneira. Hoje a gente teve esse momento forte aqui no sul, não é? Lá pro sul daquele vulcão. É o vulcão da Argentina, né? Isso. Você tá Argentina, Chile? Foi na Argentina, né? Foi o vulcão, foi no Patagônia, Argentina. Então a gente colocou o nome de roupas de vulcão, então... E aqui são representados neutrinos. O neutrino tem essa foto, olha. Ele parece que é assim, né? É suposto, supostamente acham que ele é assim. Então, o que que a gente fez de divertido? A gente pegou um tubo dos anos 50, colocou um maiô dos anos 50... Não, um tubo dos anos 60, com um maiô dos anos 50, e todos os movimentos de mangas que tinham... Nos anos 30, o basque de 50 também a gente utilizou bastante. E a gente recriou com a roupa de esporte que a gente gosta, mas sempre pensando em leveza, em transparência. E a gente criou uma roupa que ele é completamente transparente, usada com um maiô de 50, usado com um body da plié, que a gente criou para a plié. Então a gente está botando ele como valor, porque quando eu estou usando esse body, eu fico mais magra, eu fico linda, então eu fico super feliz. Por que não aparecer na roupa? Então a gente colocou as roupas com esse body aparecendo, porque é uma coisa mais nova para as mulheres ficarem com o corpo mais no lugar, e
É lindo. Todo mundo quer, né? Parece uma transparência. O que você está vestindo hoje, Glória? De Um estoque e Glória Coelho. E essa temporada não? Não, tá do ano passado, faz um ano, dos Pokémons. Essa história, essa mesma tem os... Olha, tem os basques ainda que a gente fez no ano passado, agora entrou na moda. Contra a passarela para o Rio Grande do Sul, Glória Coelho, o inverno de 2012. Sucesso nessa temporada para você, Glória. Obrigado, querido. Calil, linda saia da Glória! A Glória que tá prestigiando aqui. É, Glória Coelho! Glória com saia de Glória Coelho. Tive com a Glória no camarim. Dessa vez não tem a história do Pokémon, mas sempre tem uma viagem a história da sempre. Glória. É uma fonte de inspiração. Ela fala as coisas mais absurdas, mas acaba sempre gostando aquela roupa que é a cara dela mesmo. Ela foi em busca de fenômenos naturais, o vulcão que aconteceu muito lá pro sul neste ano que passou. E a partir do vulcão ela viajou. E aí o átomo e a... E o mundo e as partículas e tudo. O que importa é que a roupa é linda. Uma modelagem bonita. Isso. Aliás, de modo geral, que traço assim que tu acha de identidade que agora a coleção após coleção sempre mantém? Olha, ela tem essa característica de trabalhar um tema exaustivamente, não é? Então, nessas últimas coleções ela tem trabalhado muito couro de várias maneiras, não é? Vazados, coloridos, juntos, é. Ela tem sempre uma coisa muito futurista, assim, umas calças compridas muito justinhas, bicolores em geral, que aliás é uma marca registrada que passou para a família toda. Os três têm essa característica de jaquetas muito justinhas e calças, umas coisas bem futuristas, meio espaço, no tempo que a gente imaginava uma roupa espacial. Ela é sempre muito, muito espacial, ela é muito, os traços dela são sempre ligados a uma moda do futuro. Eu gosto muito do que ela faz, eu acho que ela trabalha muito bem e obsessivamente nos temas dela, então ela desenvolve as coleções muito bem. Tendo visto o Rio, tendo visto quase todas as coleções em São Paulo, alguma coisa em especial mais te agradou para este inverno? Olha, a cor ficou na tua cabeça? Eu acho que nós, assim, por exemplo, nós vamos ter muito, muito tecido, muito, muito pano metalizado, não é? Então são couros dourados. Te agradou isso? Muito, eu acho bonito, especialmente da maneira com que está sendo usado agora, que é de um modo um pouco mais esportivo, não é? Nós tivemos muita renda dourada, nós tivemos muito, muito metal nas roupas, nós tivemos muito couro dourado. E aí te pergunto, geralmente esses dourados, esses brilhos, de um modo geral, sempre à noite, e tá se trazendo essa proposta pro dia. Como é que tu vê isso? Eu acho bonita essa junção desse material muito precioso, misturado com essas jaquetas bem esportivas, com zíperes, jaquetas de nylon. Você viu, o Alexandre Erkovich, por exemplo, fez um mantô que era de nylon de chuva mesmo, trabalhado com renda dourada. A close ou uma saia de renda dourada quase transparente,
com uma jaqueta de zíper de jersey de lã bege. Então, de ontem trouxe um moletom com paetê masculino. Isso, então eu acho bonita essa junção da coisa bem preciosa com uma modelagem esportiva, com um pano esportivo. E acaba fazendo a história do high-low, é isso? É, um high-low visual aí, no caso. Agora Calil prestigiando aí, Glória Coelho com o Inverno 2012. Look na Glória, que tá com a saia da Glória Coelho. Obrigado, Glorinha. Inverno 2012, Rio de Janeiro, e o Overfest está na tribuna de honra do Jockey Club para trazer Cavendish Inverno 2012. Entra a Carla comigo. Look na Carla, já toda de preto, é o inverno. Tudo bem, Carla? Tudo ótimo. Você? Às vezes eu te acho colorido, hoje resolveu pegar meu pretinho. Ah, chuvinha, espero que não chova, né? Mas chuvinha. Época de verão, mas com chuva. Bom, ponto de partida, castelos, e aí toda essa estrutura que envolve essa coisa tão emblemática que são os castelos. É, o castelo, essas florestas, então a gente usou muito tweed, muito brocado, as estampas meio de azulejo, e então muito casaco, muita renda, muito guipi. Ah, vou tentar mostrar alguma coisa aqui. Esses brocados. Mas fazendo um contraponto com esse tecido leve, né, que exatamente, é um casaco. É, tipo um organza bordada, e aqui a gente tentou usar tecidos leves, né, porque, enfim, Rio de Janeiro, Brasil, um casaquinho de brocado, mas tem alguma coisa de lã, rebordada com as rendas aplicadas. As cores, de modo geral, elas estão mais fechadas, entra pra lá, Fernando, ela tá mais não, pesada. A gente nem usou preto, a gente só usou azul marinho. E esses dourados, aí a gente tem esse tricô meio metalizado. Tá, mas é leve, os tecidos são leves. Aqui, que é um bordado? É uma organza, é uma organza, é um brocado, né? Um devorê, né? Um devorê na organza. Então os tecidos estão mais ricos. E essas princesas vêm num salto bem alto, isso? Isso, de lacinho, ou então nos boots com as meias coloridas, colorex. Esses bordados que são em pétalas, tem esses devorês, aquele tecido em turquesa. De novo aquela renda bordada, esses bordadinhos em cima desses bordados de máquina, que também são os motivos das estampas, né? Ah, então tá, Carla Cavendish, vamos para a tribuna do Jockey Club, aqui direto do Rio de Janeiro, é o inverno de 2012. Obrigado, Carla. Não, de nada. Amiga Carolina Kesten, aqui do Jockey Club, conferindo Cavendish Inverno 2012. É, tudo bem. Então, look na Carolina, o saião preto longo, uma blusinha nude. É, tô super feliz de estar aqui de novo, porque eu sempre venho conferir a Cavendish, adoro. Acho, assim, é uma grife que tem uma identidade própria. É raro a gente ver
quer dizer, eu vou falar, as pessoas vão me matar, mas assim, uma identidade que tem a ver com o Brasil, brasileira, mas que também tem uma personalidade universal, né, assim, internacional. Eu acho eles muito chiques e tô aqui pra conferir. E o local, Jockey Club, habituei aqui? Vem algumas vezes? Não? Ah, eu tô sempre aqui. Eu moro super pertinho e adoro aqui. É super legal, minha filha vem. É, já fiz peça de teatro no Teatro do Jockey. Já me apresentei lá. Eu adoro aqui, é lindo, né? O Cristo Redentor. Ah, estamos iniciando aí 2012 praticamente. Projetos para este ano? Sim, eu estreio na novela, na próxima novela das seis na Globo, a novela da Elizabeth Jean. Qual é o personagem, Carol? Que é um prazer, é a Beatriz, que eu vou fazer, uma psicóloga bem espiritualizada e uma personagem maravilhosa. E é sempre um presente estar numa novela da Beth, porque eu fiz Escrito nas Estrelas, ela me deu uma personagem que era, assim, incrível, a Judite, que era uma louca, né? E foi super legal fazer, e agora eu faço o contrário de Judite, uma personagem calma, serena, equilibrada. Você já vai mostrar o relógio da Carolina, que tá todo mundo comentando. É... Onde é esse relógio, Carol? Ele abre? É Laços de Filó. É uma marca super bacana das meninas e é uma coisa bem, assim, retrô. Eu sou bastante vintage, né, assim... Então, eu gosto muito disso, a ideia de um relógio que traz o passado, né? Ah, Carolina Cast, look geral, Cavendish, é o inverno de 2012. Obrigado, Carol. Obrigada. A Júlia Gama, look na Júlia, direto do Jockey Club, conferindo o Cavendish, toda no nude, mas eu vi ela falando num vestido vermelho, quero saber dessa história. Ah, não, é porque eu usei um vestido vermelho deles, maravilhoso, para fazer a abertura do Festival de Cinema do ano passado, e foi muito bonito. Aqui e do Rio? É deles também. Festival aqui do Rio ou lá em Gramado? Não, do Rio. Aqui do Rio. Do Rio. Ah, também, aqui Cavendish não. É, o vestido vermelho é da Cavendish. É. Projetos para esse ano de 2012, estamos aí iniciando. Então, vou fazer uma novela, a Carolina Cashin também vai fazer. A novela das seis. Das seis, da Elizabeth Jean. O nome tem mudado bastante, mas eu não sei, acho que vai ser Amor, Eterno Amor, eu não sei. Qual é o personagem? Já sabe o nome do teu personagem? Ela chama Laura e eu sei que eu sou editora de uma revista. Qual é o assunto da revista? Será que não é moda? Não, não é moda não. Eu acho que é uma revista que abre mais abrangente, assim, de matérias de vários tipos, porque acho que o assunto da novela é um pouco falar dessas crianças índigo, cristal, enfim, que a novela vai explicar melhor. E, na verdade, a personagem, a protagonista, ela trabalha como repórter nessa revista, né? Eu... Tem uma nova geração aí que, infelizmente, eu tenho que me atualizar de atores, né? Então eu não sei te dizer o nome de todo mundo que vai fazer a novela. Já tá sabendo o tema desse desfile, não? Não sei de nada. É Castelo. Mentira! Que rei sou eu? Uau, que maravilha, legal. Era uma espadachinha, era isso no rei sou eu? É, eu fiz esgrima, de verdade. Muitos anos, eu era esgrimista, competi até aqui no Rio. De lá pra cá, tivesse mais algum personagem a ver com esse tema épico de princesa, muita lúdico. Época, porque no teatro, né, Julieta, que é medieval, final da Idade Média, Shakespeare, né, Desdêmona, fiz bastante coisa de época, fiz Grécia. Eu acho que nos tempos atuais eu tô entrando agora nas novelas, porque eu achava que
principalmente em televisão, né? Tinha muita minissérie, tudo bem, não era Castelo, já era 1800, né? Essa de Queiroz. Mas eu achava mais fácil você já ter uma composição de roupa, de, né? Do que fazer, sei lá. Independente da visibilidade que a televisão dá, preferes mais teatro ou a TV? Eu nasci no teatro, né? Então a gente sempre tem a primeira referência, o teatro. Aliás, vocês falando de Porto Alegre, eu nunca vou me esquecer quando eu me apresentei lá no teatro e com a dona Eva, maravilhosa, né? Que tá lá firme ainda, né? Cheia de projetos, como sempre. Nossa, e é lindo. Ela me mostrou os camarins com linha e como ela cuida daquilo. E foi uma época bonita porque queriam tirar ela de lá, o governo e tal. E eu lembro que a gente estava lá e a companhia, eu trabalhava com o Gerald Thomas naquela época. A gente abraçou o teatro, todo mundo dando as mãos para que ela ficasse, entendeu? Foi... Tenho boas lembranças lá de Porto Alegre. Isso, legal. Vamos matar o personagem aí da Júlia em breve. Obrigado, Júlia. Obrigada a vocês. Tchau. Entra comigo, Totia Meirelles, tranquilo, Totia? Tudo lá. A gente tá ali no Wotton Palace e ontem eu fiquei olhando ali para o Arpoador, que fim de tarde bate palma, eu juro que eu lembrei de ti. Mas sabia que hoje em dia todo mundo fala assim, quando eu vejo um pôr do sol eu lembro de você. Mas é aquele engraçado, né? Porque se fazia tanto tempo que tem isso aqui no Rio? Assim, existia muito nos anos 70, todo mundo ia pro Arpoador, mas hoje em dia o pôr do sol realmente do Arpoador é para ser aplaudido, porque é uma visão maravilhosa. Então agora, por causa da novela, essa coisa, todo mundo está aplaudindo o sol. Mas porque eu acho que é uma forma de agradecer essa paisagem maravilhosa que a gente tem aqui no Rio de Janeiro. Como é que está sendo fazer o personagem? Ah, muito e ainda bom, com esse par fantástico, grande diretor que é. Pois é, é um amigo maravilhoso, é o diretor, mas na verdade quando eu contracenando com ele, ele é ator. Ele não tem nada de diretor, ele vira ator, isso que é mais fantástico. Um amigo querido, que a gente tem super intimidade, então fica tudo muito fácil. E a Zambese é aquela coisa light, aquela coisa relaxada, né? Quando eu saio da Zambese, eu saio zen, eu fico super tranquila, é muito bom. Inverno, estamos aqui vendo inverno. De modo geral, como é que é pra ti? Olha, eu sou meio... Você mora no Rio, né? Eu moro no Rio. A gente não tem muito inverno, né? Assim, a gente tem... Assim, o inverno caiu na segunda-feira esse ano, tipo assim. Então, assim, a gente tem mais um fresquinho, um casaquinho, alguma coisa. Mas é sempre tão chique, né? Eu acho sempre muito chique. Ah, inevitável não mostrar a Ângela aqui do lado com ela. As duas estavam... A Ângela tá no sorvetinho! A Ângela de branquinho, a Totia... 40, gente, olha. Eu tô ganhando uns quilinhos pro inverno. Bom que dá um tempinho de assistir um desfile, dar uma pausa. Ah, pois é, né? Entre uma gravação e um externo estúdio, a gente vem, graças a Deus, porque não é sempre que a gente consegue, né, Ângela? E aqui no Jockey? Ah, eu acho o Jockey um dos lugares mais bonitos do Rio, né? Ele está sendo aproveitado para vários eventos e para desfile, eu acho que tem tudo a ver. Muito bonito, né? Um decor fantástico. Obrigado, Ângela. Totia, obrigado. Esperamos aí um belo desfecho nessa novela. Obrigada, obrigado. Também. Tchau. Beijo.